Olá, Cenas do Brasil está no ar. O Sistema Único da Assistência Social, o SUAS, completa 10 anos em 2015. O SUAS é composto pelo poder público e sociedade civil e organiza de forma descentralizada os serviços socioassistenciais no país. Articula os esforços e recursos dos três níveis de governo, federal, estadual e municipal. E para fazer um balanço das políticas de assistência social no país e falar sobre os desafios, estão aqui com a gente Denise Colim, secretária nacional de assistência social do MDS, o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, e Anderson Lopes Miranda, do Movimento Nacional da População de Rua. Bem-vindos, obrigada pela presença de vocês. Antes da nossa conversa, vamos ver um trecho de um vídeo feito pelo MDS que conta um pouco da história da assistência social no Brasil. Vamos ver o trecho final desde a criação do SUAS. O ano de 2003 foi divisor de águas para a política de assistência social. A implantação do Sistema Único de Assistência Social, o SUAS, foi a principal deliberação da 4ª Conferência Nacional. Após 10 anos de regulamentação da LOAS, o novo texto da Política Nacional de Assistência Social definiu as bases para a implantação do novo modelo de gestão. O Brasil entrou em uma nova fase de fortalecimento do Estado e de defesa dos direitos socioassistenciais. Foram instituídos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais de transferência de renda, como o programa Bolsa Família. O SUAS representou um avanço para a organização descentralizada e participativa da política pública de assistência social. A aprovação da norma operacional básica, chamada NOB-SUAS, pelo CNAS no ano de 2005, reafirmou o Pacto Federativo e começou a traçar um novo modelo socioassistencial no país. A família assumiu o papel de núcleo fundamental para a política de assistência social, na perspectiva dos princípios da matricialidade sociofamiliar e do território, como base de organização dos serviços. A família é compreendida como um conjunto de pessoas unidas por laços consanguíneos, afetivos e de solidariedade. A assistência social assumiu seu caráter preventivo. O território também passou a ser fundamental para compreender as situações de vulnerabilidade e risco social. Quando o serviço chega, chega toda a proteção social, a urbanização, a possibilidade da escola, a possibilidade do posto de saúde, a possibilidade do CRAS estar lá, significa serviço público de acesso à população aonde ela vive. E esse serviço público é o que vai potencializar essa população para que ela use a cidade. O sujeito se dê conta que ele é um cidadão de direito, que ele mora numa cidade, num estado e num país e que faça uso dessa cidade, desse estado e desse país. O Sistema Único de Assistência Social organizou suas ações a partir das responsabilidades de cada ente federado, na gestão e no financiamento, com base no Pacto Federativo. Autônomos, estados, Distrito Federal e municípios não sofrem interferência federal, mas são acompanhados de perto. A integração da rede de serviços se consolida na corresponsabilidade. Ao Estado cabe oferecer e garantir a proteção social e ao usuário o direito de acessar benefícios e serviços. O SUAS se organizou em dois eixos estruturantes, benefícios e serviços. O BPC e o Bolsa Família estão entre os benefícios assistenciais. Os serviços de caráter continuado passaram a ser ofertados nos equipamentos públicos ou pela rede socioassistencial do SUAS. Aos poucos, a população começou a perceber a mudança. A assistência social passou a ter como referência os Centros de Referência da Assistência Social, os CRAS, e Centros de Referência Especializado da Assistência Social, os CREAS. Nesses espaços e equipamentos públicos, as famílias passaram a ter a garantia de acesso à política pública de assistência social, com direito à convivência familiar e comunitária. Em 2010, segundo o IBGE, 100% das cidades brasileiras possuem estrutura da assistência social. Na primeira década do milênio, milhares de brasileiros saíram da linha de pobreza, começaram a ter acesso aos serviços e benefícios da assistência social e descobriram: onde a esmola termina, o direito começa.
Vamos à nossa conversa. Secretária, qual o balanço desses 10 anos do SUAS? Olha, o balanço tem sido bastante positivo. Nós fizemos na semana passada uma discussão na Comissão Intergestores Tripartite, né, que compõe representações de estados, municípios e do governo federal, por tamanho populacional de município, que a gente chama porte populacional, por região do país, e apresentamos cada pactuação que foi feito nesse espaço de negociação e qual o desdobramento, qual a consequência, quais as realizações e as entregas. E essa semana fizemos no Conselho Nacional de Assistência Social, com representações de segmentos de trabalhadores, de usuários, de entidades prestadoras de serviço e do poder público também, estados, municípios e governo federal. E em cima de cada deliberação desse conselho, quais as realizações, né? E o que nós percebemos é que o SUAS ele está formado, parece mesmo, que por décadas, né? Esta primeira foi de consolidação, de estruturação, de assimilação da responsabilidade do poder público nas ofertas dos serviços, programas, projetos e benefícios, como o vídeo mencionou, né, na capilaridade, na extensão. Hoje já são, todos os municípios têm algum tipo de serviço de assistência social? Todos os serviços da proteção social básica, voltados para a população em situação de vulnerabilidade, e aí é importante a gente enfocar que vulnerabilidade não é mais só, né, o corte de renda, mas vulnerabilidade é ausência de acesso a bens, serviços e riquezas, né? Todos os municípios, à exceção de 22 que ainda não conseguiram se organizar para isso, os demais, são 5.570 no país, né? Possuem no mínimo um centro de referência de assistência social, né? E aí, dependendo do tamanho, eles vão estruturando mais equipamentos públicos nas regiões de maior vulnerabilidade. Então, os equipamentos estão localizados exatamente onde a população reside. Né? Anderson, qual o seu balanço? O que você considera hoje os desafios? Eu acho que o balanço para nós, principalmente usuários do Sistema Único de Assistência Social, né, é a mudança de paradigma que o SUAS traz hoje. Né? A ausência das políticas era muito... principalmente, né? Nós vivíamos da caridade, né? De uma entidade criando isso, fazendo isso, e hoje não. É direito. É direito, e a política ela vem efetivando. Então, o Sistema Único vem criando CRAS, CREA, Centro Pop, Serviço de Acolhimento, né? Então, as cidades têm, acima de 100 mil habitantes, a população de rua já começa a acessar, né? A segurança alimentar, né? Onde não tem restaurante popular, eu acho que o Cezan, com isso, vai se criando, né? Onde ela possa. Então, assim, não é dar comida na rua. É o direito de ela comer no restaurante popular, onde está a assistência, né, segurança alimentar. Então, para nós, o balanço é esse, é que a política vem efetivando. E hoje nós criamos, a nível nacional, o Fórum Nacional dos Usuários também, pra, não para dizer que está errado, não, para dizer, olha, esse é o caminho, nós queremos isso, nós queremos dialogar, partir com o governo, né, sentar com o governo, acho que é o diálogo. Né? É como a forma de criar o BPC, o Bolsa Família, né, os benefícios, os serviços, o CRAS, né, como é que, né, psicólogo, assistente social, né, terapeuta ocupacional, todos os serviços que a assistência proporciona, principalmente para o usuário, para que ele possa acessar o serviço. E aonde ele não acessa, os serviços itinerantes. Né, o CRAS itinerante, aonde ele não consegue chegar, o CRAS chega até ele. Eu acho que é essa a importância da política para nós, usuário. Né, aí nós. Tem as lanchas hoje, né, secretária? É, o que nós... Em algumas regiões. Isso. Nós começamos pela Amazônia Legal e pelo Pantanal, né? Identificamos regiões com grande extensão territorial ou isolamento. Né? E com a Amazônia Legal e o Pantanal, a única possibilidade de acesso, né, a população ribeirinha, aos extrativistas, era através, né, do transporte fluvial. Então, nós fizemos uma parceria com a Marinha do Brasil e eles construíram, né, lanchas que chegam a Igarapés, então, com um calado muito, muito pequeno, que viabiliza encostar no barranco, né, descer e levar o serviço até a população. Não é apenas a busca ativa, que é fundamental, que é importante, né? E que pessoas foram identificadas, assim, três gerações de famílias que não tinham nem registro de nascimento, portanto, não existiam para o Estado brasileiro, né? E levar o direito, a dignidade, a cidadania e levar um conjunto de serviços que viabilize a convivência familiar, comunitária,
né, a organização, a luta pelo acesso, pela conquista de novos direitos, que trate das relações naquele espaço, que supere, que previna a violência, né, uhum, que previna a exposição a violações. E há outros tipos também de atendimento itinerantes. Demais. É, hoje está sendo criado vans, né? Como a secretária disse, as lanchas, vans, né, serviços, né, de abordagem, de rua, que as pessoas possam, né, a equipe técnica da assistência social possa ir na rua, uhum, nos serviços, né, não só no CRAS, ela não precisa ir só no CRAS ou no CRES, mas que também o serviço vá até esse cidadão, essa cidadã, que uhum, muito, né, eu acho que é uma coisa muito importante, a intersetorialidade, né, muitas vezes falava, não, manda para assistente social, é problema. E hoje já não. Você vê a saúde, né, a habitação, né, o cadastro único, interface com a política da assistência social, qual é o público que vai atender, aquele público, né, acho que não é só a renda, é a necessidade de você fazer, né, bolsa, ProUni, cadastro, é todo público que assistência acessa, que outras políticas também têm que acessar. Isso para nós usuários é fundamental e importante. Ah, secretária, eu gostaria que você explicasse esses tipos de proteção que existem, né? E como é que funciona essa gestão? Isso. Nós falamos rapidamente. É, o vídeo mostrou que são dois tipos, uhum, de proteção, social básica e especial. Ela foi organizada para atender demandas, para atender necessidades da população. Então, a política pública parte de uma especificidade que uma área oferece, né, identificando essas necessidades, diagnosticando essas necessidades e organiza equipamentos públicos com um conjunto de serviços. Então, nos CRAS, que estão em quase todos os municípios, que a gente já comentou, né, ali tem um serviço para atenção integral à família, né? Então, quando você percebe essas dificuldades de relacionamento, dificuldade de inclusão social, dificuldade de acesso a outros serviços, né, as pessoas se dirigem a esse espaço, ou as equipes identificam, né, junto a outros equipamentos também, também ao Poder Judiciário, ao Ministério Público, às entidades não governamentais, e organizamos grupos que fazem acompanhamentos sistemáticos a estas famílias, né, para a superação, né, destas vulnerabilidades. É, portanto, o Anderson falou multidisciplinar, né? Tem vários tipos de profissionais. Exatamente. É, hoje nós estamos chegando no momento de sentarmos com a unidade básica de saúde, com as escolas, identificarmos quais são os problemas, coletivizarmos esses problemas, porque é importante deixar claro que a vulnerabilidade não é de cada um, né? Não é a família em si que é incapaz de, né? Ela é submetida a um conjunto de ausências, né? E estas ausências, elas são partilhadas naquele território. Então é preciso que a gente fortaleça estas relações e que também o vínculo entre seus membros. Então tem um outro serviço que é de convivência e fortalecimento de vínculos, que atende ciclos de vida. Então, por faixa etária, né, organizamos grupos de crianças, de adolescentes, de jovens, de idosos, e discutem essas temáticas, né, elegem prioridades e se apropriam, né, a professora Berenice bem mencionou, se apropriam dos espaços públicos, se apropriam da convivência. E estamos numa articulação grande com o Ministério da Educação, para que o programa Mais Educação, que é a jornada ampliada, né, também inclua esse serviço no rol das suas ofertas no período alternado da escola. Você falou, Anderson, que é a representante dos usuários do SUAS, né, no Conselho. Como é que funciona essa participação social na gestão do SUAS? Então, é fundamental. Ela funciona, né, muita identificação. E o movimento, né, a gente tem vários usuários. Hoje a gente tem o Centro Pop, né, a porta para acesso da política da assistência social é o Centro Pop, como o CRAS, né, o CRES. Então, essas pessoas vão lá, onde tem o Centro Pop, né, ela vai, participa, né, e o movimento ajuda a organizar quais os serviços de acolhimento, né, abordagem de rua, diálogo, contagem, né, de pesquisas no município. Hoje tem muitos municípios que a assistência social hoje já começa a fazer contagens para saber qual é a população, qual é o público, né, porque você vê pessoas idosas, pessoas com deficiência, elas estão nessa situação. Então, como é que faz para atender, né? Que nem República Inclusiva, né? Várias políticas que você vai acessando. Então, nós, a representatividade, ela traz no município, né, no estado e a nível federal. Então, não adianta você vir a nível federal se você não conhece a realidade do município e do seu estado. Então, para nós, representante dos usuários, né, principalmente do BPC,
do Bolsa Família, né, do serviço de acolhimento, do CRAS, do CREAS. É importante a gente, nós, usuários, também conhecer a política. E né? O serviço, vocês fazem, monitoram para o serviço chegar bem lá na ponta. Isso, a gente, né, o papel do conselheiro é fiscalizar, acompanhar, trazer para a gestão, não só apontar e dizer, ah, está com problema, não. É como as soluções podem acontecer. Apontar, né? as soluções também. Que o grupo, como pode acontecer, quais os grupos importantes que tem, aonde tem, né, economia, economia solidária, onde tem economia solidária, porque dentro do CRAS, né? As famílias aprendem a fazer economia solidária, criar grupos, para sair dali criar associações, cooperativismo, para pegar, né? Uhum. Tem uma renda, ter trabalho. Tem renda, ter trabalho. Uhum. Né? Então, é um grupo produtivo. E a gente, o papel do usuário no conselho não é só fiscalizar, né? Mas é acompanhar, é reunir. Né? Estive agora em Belo Horizonte com 300 usuários da assistência social, recentemente. Né? Com 300 usuários de toda, né? do Bolsa Família, do Serviço de Acolhimento. E foi muito importante que eles trouxeram, agradeceram o Sistema Único de Assistência Social da participação deles. E empoderados, politizados. Então, esse é o papel hoje da assistência, de eles poderem dizer o que eles querem comer, quais os serviços que eles podem acessar, como eles podem acessar. Isso é importante para nós, né? Ah, não é? Ter voz, aqui, não é só é ter receber. Voz, participar, ter voz, acompanhar. Uhum. Né? Esse é o papel da política hoje do SUAS. E como é que funciona esse pacto federativo, né? O governo federal repassa, como é que é esse modelo de gestão e de financiamento? Isso, a política previu que cada ente federado tem uma atribuição, uma responsabilidade, né? Então o governo federal estabelece as diretrizes, faz o cofinanciamento, faz as orientações, né? E também agora começa a levantar diagnósticos, disponibiliza sistemas informacionais, dados, estudos, pesquisas, e agora começa a definir especificidades por território e por região do país, né? Nós temos essa comissão intergestores tripartite, como eu mencionei, nos reunimos todo mês. E nesta reunião nós estabelecemos a organização dos respectivos serviços, né, as aquisições que eles devem propiciar aos usuários, há uma tipificação nacional padronizada, sistemas de registros padronizados e os critérios de partilha dos recursos. Então, em cima dos diagnósticos, né, para cada demanda, para cada temática, nós negociamos com estados e municípios qual é o cofinanciamento federal e a responsabilidade dos estados e municípios. Os municípios executam diretamente, né, e coordenam a política na sua esfera. Os estados cofinanciam e fazem um assessoramento técnico, a qualificação profissional, sempre com o apoio técnico e financeiro do governo federal. E para os serviços de maior complexidade, que nós não falamos da proteção especial... Vamos falar no próximo bloco. No próximo, está combinado, então. Os estados fazem a execução direta, ou sozinhos ou em parceria com um conjunto de municípios. As ações de assistência social estão organizadas em dois tipos de proteção. A primeira é a proteção social básica, voltada para pessoas e famílias em situação de vulnerabilidade social. A segunda é a proteção social especial, destinada a pessoas e famílias que, por exemplo, sofreram abandono, maus tratos, abuso sexual, uso de drogas ou estão vivendo na rua. Antes de continuarmos nossa conversa, vamos ver um vídeo do canal Saúde da Fiocruz. Quando eu comecei a perder meus valores, né? Alguma coisa que eu ainda tinha de valor comigo, eu comecei a perder, que foi família, foi emprego, a parte financeira, e eu já não queria contato com mais ninguém. Eu comecei a me ver depressivo, né? E fui parar na rua. Com 57 anos, Paulo já foi bancário, trabalhou em companhia aérea e como garçom. Alcoólico, foi perdendo o controle sobre a própria vida, até ir morar nas ruas da Lapa, no centro do Rio de Janeiro, onde ficou por 6 meses. A história de Paulo é uma, entre outras mais de 24 mil histórias de pessoas que vivem nas ruas do Brasil. São crianças, adolescentes, adultos e idosos, em sua maioria com uma casa para voltar. O que os leva a preferir as ruas, segundo o cientista social Dário Souza, é a perda dos vínculos sociais e afetivos. A população de rua é resultante de uma sequência de rupturas, de faltas, né? Ruptura com o emprego, a ruptura com a família, a falta de uma política de habitação, a falta de uma política de saúde.
Né? Então, vazando pelas redes de proteção social, seja do Estado, seja da comunidade, a gente tem um público muito, muito vulnerável. É entre a população de rua que está a maior incidência de tuberculose, que chega a ser até 67% maior do que na população em geral. Quanto às drogas, uma pesquisa nacional realizada pela Secretaria de Direitos Humanos revelou que elas têm um papel importante para a perda do vínculo familiar e da autoestima. Em 35% dos casos, o principal motivo para que essa população saia de casa é o consumo de drogas. Em alguns estados, 3 em cada 4 moradores de rua são usuários. As drogas mais consumidas entre esses usuários são o álcool, a cola e o crack, que já é considerado uma verdadeira epidemia. Em todo o país, as chamadas cracolândias impulsionaram o poder público a buscar estratégias de combate à droga. A mais polêmica entre elas é a internação compulsória, um dos caminhos escolhidos pela Prefeitura do Rio de Janeiro para enfrentar o problema do crack. A medida vem sendo aplicada para crianças e adolescentes e é discutida para adultos. A situação de tirá-las e abrigá-las compulsoriamente é uma situação emergencial. Nós precisamos quebrar o vínculo dessa criança com a droga e com todo esse ambiente nefasto que ela tem convivido nos últimos tempos. Tirar simplesmente as pessoas fisicamente da paisagem não é eficaz. Em alguns casos em que a utilização da força é mais presente, deve-se lembrar que isso é inconstitucional. Então, isso leva até a uma outra discussão de em que medida as prefeituras e os governos estaduais estão dispostos a contrariar a Constituição em nome dessa limpeza do cenário. Para a psicóloga Cristiane Sampaio, o caminho para casa passa necessariamente pela reconstrução da autoestima e o reconhecimento do poder de decisão de cada um desses indivíduos. Resgatar a autoestima é mostrar para esse sujeito que ele tem uma história, que ele tem que ele tem uma singularidade, que ele tem algo a fazer por ele, que ele não é aquilo que a sociedade diz que ele é, né? Alguém que desmerecedor, né? E assim, é trazer esse sujeito de novo ao espaço social. Bom, Anderson, tem várias questões aí que o vídeo levanta e a gente vai conversar, né? O perfil dos moradores de rua, essa questão da internação compulsória, da retirada compulsória da rua, mas o vídeo termina aí com a psicóloga falando de um caminho de volta. Você viveu muitos anos nas ruas. Eu gostaria que você falasse um pouco, então, dessa tua experiência, o que que te levou para a rua e do que também te tirou da rua. Não sei, o que me levou para a rua foi assim, eu sou órfão de pai e mãe, vivi no orfanato até os 11, 12 e já criei emancipação, né, no orfanato aos 12 anos e fui trabalhar. Né, e aí fui assaltado e fui para essa situação. Fui assaltado em São Paulo, sou paulistano, fui assaltado. E aí a rua ela é uma condição, eu acho que agora a gente pode dizer que ela era a falta da política. Né, então eu vivi 22 anos na rua. Eu saí da rua, mas ainda a rua não saiu de dentro de mim, porque você viver 22 anos nela é muito difícil. E você tinha ausência da política pública. A única política para a população em situação de rua é a assistência social, né? É o serviço, né? Então, para nós, assim, era o albergue, antigamente chamava de albergue, hoje é serviço de acolhimento, né? Era o viaduto, então eu catava latinha, papelão, andava, né? O que tinha era cachaça, né? E violência da cidade. Bota para cá, ligava para o 90, não quer esse morador de rua aqui. Né? E aí o que vinha para nós? As drogas, né? A cola. Né? Eu cheirei cola quando eu era menor, né? Porque era a única absorvência que você tinha. Eu chegava olha, tem uma cola ali, vamos lá. Então você começava a essas questões. Né? E a minha saída foi também graças à assistência social. Né? Nos serviços, assim, fui para um serviço de família, conheci minha companheira, né? Ela, para mim, eu falo sempre ex, mas é companheira porque a gente convive no mesmo espaço, né? E a gente foi para um albergue de família, para o serviço de acolhimento de família, onde lá a gente teve os filhos, começou a conviver e hoje eu tenho minha casa, né? Meu trabalho, né? Coordeno esse movimento, né? Sou um dos fundadores desse movimento nacional, junto com outros companheiros e companheiras, né? A realidade. Agora, a realidade da rua é, hoje, a diferenciação. Antigamente era mais homem em situação de rua. Hoje você vê a diferença,
né, de outras pessoas. Os homens ainda são maioria, né? São maioria, mas está tá quase... Está equilibrando. É, pela questão do desemprego, por algumas questões ainda que leva, não é o patamar de renda. Né? Agora, a maioria, Anderson, trabalha, né? Demais, trabalha. Isso, o a maioria que está na rua, não são mendigos. Não, ninguém... Mendigo, não existe a palavra mendigo. Mendigo é alguém que coloca subjetivamente, porque... A gente sente falta de alguma coisa, a gente mendiga também um amor, um carinho, alguma coisa, e a gente fala a mendicância como forma de só de pedir esmola, não é. É a ausência da política da renda. O que a gente fala é muito bem claro, as pessoas não vão para a rua porque ela quer. Alguma ausência, alguma falha, né, ou na família, ou perdeu a esposa, ou perdeu o trabalho, agora as pessoas trabalham. Elas são catadoras, são limpadoras de carros, são trabalhadoras. Né? A maioria assim, maioria é trabalhadora. Isso é o censo do MDS de 2007, 2008, nacional, de 71 cidades, que traz para nós. Nós vimos ali no vídeo o tempo de permanência de 6 meses daquele senhor. Isso. Mas normalmente o tempo é maior, né? É, cair na rua é muito fácil. Sair é a saída da rua é difícil. Então, eu acho que isso para nós é importante, a discussão da política. Né? A partir do momento que você não tira ninguém da rua. Né? É horrível você falar, não, a gente vai tirar. Não tira, você conquista com as políticas públicas. A porta de entrada, o acesso à política, o equipamento bem equipado, a escuta de ouvi-lo. Porque muitas vezes você passa a ver uma pessoa deitada, tem um mendigo, tem um morador, tem isso jogado ali. E você liga para onde? Ou quando está na sua porta, você liga para o 90. Você não conhece o serviço da assistência social, do sistema único. E é importante a sociedade conhecer o serviço da assistência social. Ligar para onde? Olha, tem um telefone da Secretaria Municipal, diz que 156, diz que 133, é o serviço de assistência. Olha, tem uma pessoa em situação de rua aqui na minha porta, ou diz que 100, ele precisa de acolhimento, ele precisa disso, ou que vem um grupo de abordagem. Então as pessoas ainda, a sociedade ainda não conhece um pouco essa realidade. É importante, nesse debate, a gente explicar para a sociedade. Existe essa pessoa e ela precisa ser atendida. Então a política, muitas vezes, ela se torna invisível na sociedade. A gente faz muita crítica à política, mas não conhece a política. Então, como é que funciona, secretária, esse serviço de proteção especializado? Especial, né? Proteção especial, mas o serviço é especializado, né? Tanto o serviço da proteção básica quanto especial, eles são formados por trabalhadores, né, do Sistema Único, e psicólogos, assistentes sociais, advogados, sociólogos, nós temos 13 categorias profissionais reconhecidas pelo Conselho Nacional, além dos trabalhadores de nível médio e de nível fundamental. E é exatamente para dar conta dessa fragilidade que o vídeo demonstrou, que aquele especialista, acho que Saulo, mencionou, que para tratar, a proteção especial trata de casos de violações de direitos. Então, é para suprir as perdas e as rupturas, como ele mencionou, né? E as pessoas aí acabam, né, ficando expostas a várias situações. A rua, a situações de violência, abuso e exploração sexual, exploração no trabalho, trabalho infantil. Então, a proteção especial trata destas temáticas, né? Desta questão social e organiza uns serviços, né? Também aí agora em municípios, nós já temos a capilaridade para todos os municípios acima de 20 mil habitantes. E agora vamos começar a estruturar, em parceria com os estados, as ofertas regionais. E o trabalho é intersetorial, como nós vimos no vídeo, tem consultório de rua, tem vários... Para cada uma das situações, né, nós temos uma articulação com a política de saúde, com a política de educação, com a política de direitos humanos, com a política de habitação, com a política de trabalho, né? E fazemos discussões e fazemos definição de protocolos e fluxos de encaminhamento e de atendimento. A assistência social em especial, ela tem um centro, um CREAS, né? Um centro de referência especializado, que atende populações vítimas de violência, adolescentes cumprindo medidas socioeducativas, né? E faz abordagem para a população de rua, para a situação de trabalho infantil. Tem, em municípios maiores, centros específicos para a população de rua. Centros POP, né? Uhum. Municípios acima de 100 mil habitantes e os de região metropolitana acima de 50 mil.
E aí tem atividades durante o dia. É um espaço em que eles discutem as suas situações, buscam resgatar seus projetos de vida, superar aquelas rupturas, como foi mencionado. Eles também têm um espaço para guardar pertence, para tomar banho, para fazer sua alimentação, para resgatar sua cidadania e suprir as suas necessidades. E também tem unidades de acolhimento. Os serviços de convivência da proteção básica e as unidades de acolhimento, elas tanto são ofertadas pelo poder público, quanto pelas entidades não governamentais. Hoje nós temos aí perto de 16 mil entidades no país, estamos montando o nosso cadastro de entidades que ofertam serviços diretamente ou que fazem assessoramento e defesa de direitos. Uhum. E, portanto, nós temos uma rede de proteção e participamos de vários planos nacionais integrados com estas outras políticas públicas. Agora, o vídeo aborda ali a questão da retirada compulsória. Então, eu gostaria que você falasse também sobre isso. Né? Mesmo no caso lá no Rio de Janeiro, que já aconteceu, né? de internação compulsória de crianças e adolescentes, o que você acha disso? Primeiro, são coisas diferentes, né? É demais. Nós somos contra a internação compulsória, né? Primeiro, mesmo de crianças e adolescentes? Mesmo de criança e adolescente, porque o serviço tem que chegar até ela. Ela está na droga porque alguma coisa fez ela estar na droga. Então, a partir do momento que os serviços, né? Eu fiz parte de um projeto chamado Cheiro de Capim, que a gente ia brincar com as crianças na rua. Mesmo eu estando no equipamento, antes de eu ter minhas filhas, eu ia brincar com as crianças em situação de rua. Então, ela chamava, tio, estou machucada aqui, tio, vamos jogar dominó? Então, você precisa conquistá-la e tirá-la da droga. A droga está nela. Então você começa a tirar a droga dentro dela e o equipamento precisa estar aberto. Porque você interna ela hoje, amanhã ela sai, ela volta para onde? Para essa maldita droga que está na rua. Então assim, a compulsoriedade, principalmente para a criança, porque é a ausência da política. Então a partir do momento que a política começa a chegar até ela, a participar com ela, a discutir com ela, ela vai para o equipamento, vai para o serviço de acolhimento, vai lá e é isso. Então para adulto ou para criança, eu fui criança em situação de rua, então eu sei muito do que eu estou falando. É claro que o Estado tem que estar presente. Isso é ausência, era ausência do Estado. Né? E eu acho que assim, o crack é possível vencer, é uma política que vem do governo federal para estados e municípios. Depende da forma como você absorve essa política. E é claro que o nome crack é possível vencer, é um nome importante do governo federal. Agora, o Estado e o município precisa ver como é que ele acessa isso. Não é criando só, vamos botar ostensividade. Eu vou falar uma experiência muito bem clara para a população de rua na cidade de São Paulo. Braços abertos. Primeiro o prefeito foi para a rua, Fernando Haddad, ouviu o que a população em situação de rua queria, escutou, e quem deu o nome do programa foi a população que estava lá na luz, no bairro da Luz, na chamada Cracolândia. Primeiro a escuta, ele ouviu, e ele falou, olha, a gente não quer sair daqui por enquanto. E aí os hotéis abandonados, vazios de prostituições, foram reformados, reorganizados em quartos, junto com a assistência social, junto com os direitos humanos, junto com a saúde, junto com o trabalho principalmente, a Secretaria Municipal do Trabalho. E aí essa escuta. Aí foram lá, eles desmontaram cada barraco que estava, eles, junto com a Secretaria de Limpeza Urbana, desmontaram o barraco dele, entregaram a madeira no caminhão, entregaram tudo e foram para os hotéis. Se constituíram nos hotéis. Dali foi a oferta do, primeiro, a desintoxicação. Eles foram para o tratamento, desintoxicaram e depois a empregabilidade. Porque não adianta você empregar se ele está ainda no convívio com a droga. E a empregabilidade. O último foi, e segundo foi a saúde, a desintoxicação, tratamento, cuidado, comida, eles estavam frágeis, alimentar, a segurança alimentar entrou, comida, eles almoçavam no bom prato, voltavam, então tinha 4 refeições ao dia, café da manhã, o almoço, lanche da tarde, a janta, então eles tinham 4 refeições, eu fui lá, almocei com eles, conversei com eles, então é essa a importância, do braço aberto, é de abrir o braço de eles serem acolhidos, eu acho que é essa a política. E por último, o emprego, né? O Pronatec, o curso de qualificação, qualificá-los para o mercado, eles trabalhar, não é só gari de limpeza, não, é qualificar, eles acessaram o curso. Eu acho que essa é uma parceria com a educação, com a assistência, né? Tem que ser assim mesmo, então, integrado. Integrado. Né? Não adianta você falar, tirar compulsoriamente é inconstitucional, tanto para criança quanto adolescente. É a presença da política. Quando a política começa a entrar, a participar com ela,
você não precisa de polícia, de segurança urbana, de segurança pública. Ela começa, eu quero ir para aquele espaço, eu quero estar naquele espaço, eu quero participar. Uhum. E a droga começa a sair dela. Porque a droga está assim na sociedade. Só assim que funciona, né? Demais, demais. Então, secretária, um balanço do crack é possível vencer? O CRAC é um programa intersetorial, né, que tem todas as áreas que o Anderson mencionou com a experiência de São Paulo e que foi discutido com estados e municípios que fazem a adesão a esta lógica de funcionamento, né, em estar todas as políticas públicas para se assegurar a proteção integral, porque a pessoa, né, é única e tem uma totalidade. E para se assegurar essa proteção integral, precisa da presença dessas outras áreas. Ele está montado, né, nessa lógica de você, primeiro, fazer uma abordagem, estabelecer esse vínculo, né, estabelecer esse pertencimento, esta capacidade das pessoas sentirem o apoio e sentirem que terão uma outra alternativa, né, a identificação, diagnóstico das debilidades e das ausências que sofreu, e depois ele vem carreado de etapas, né. Um primeiro momento é essa presença mesmo, e aí o consultório na rua junto da saúde, junto com a equipe de abordagem de assistência social, né, é que estabelece essa vinculação e depois oferta, né, apresenta um conjunto de oportunidades. Para alguns será uma internação para desintoxicação no período de 6 meses, para outras já será uma unidade de acolhimento, para outras será o acompanhamento nos CAPs e da saúde e nos CREAs na assistência, para ele e para o conjunto das suas famílias. Cada pessoa tem uma história, essa história, né, é analisada com ela, né, e todos, né, a pesquisa da Fiocruz demonstrou, né, que a população envolvida com droga, a droga é uma consequência destas fragilidades e destas rupturas. E, portanto, também, não só a da convivência e da desintoxicação e do atendimento clínico, psicológico e social, mas também a necessidade, né, do acesso às necessidades básicas de habitar, de radicar, né, de se alimentar, de ter uma qualificação e de se inserir novamente na participação social. Então, esse conjunto de áreas, né, defendendo inclusive direitos humanos, né, sempre sob o princípio de direitos humanos, esse conjunto de áreas é que se organiza, né, e estabelece uma rede de proteção social para esse atendimento. Também acho importante dizer que o Rio de Janeiro já superou essa abordagem, né, junto com as crianças e junto com os adolescentes, e no dia de hoje nós estamos conversando na Casa Civil, o plano do CRAC, toda a equipe do plano do CRAC, né, para a implantação de unidades próprias e específicas para crianças e adolescentes, num outro formato, neste de abordagem que a gente está comentando, e para mães com crianças, né, e para a população adulta. Bom, secretário, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre os serviços de fortalecimento de vínculos, de convivência, que parece a base aí do trabalho de proteção social. A base do trabalho de assistência social, ela tem como função garantir proteção social, acessar direitos, né, e monitorar as situações de vulnerabilidade e risco. Então, a base de toda atuação é o trabalho social com famílias e indivíduos. Esse trabalho social, ele envolve aspectos materiais, né, como o Anderson mencionou, acessar renda, acessar benefícios, acessar, né, as outras políticas públicas. Ele envolve uma mobilização grande, né, de direitos, de resgate de cidadania, de participação, de mobilização, de organização, né, de elevação da capacidade de discussão desta população, de reconhecimento das suas situações, de entendimento, né, de que a vulnerabilidade e o risco é consequência de um modelo excludente, de um modelo concentrador de riquezas, né, e de que elas têm capacidades individuais, capacidade na coletividade, na comunidade, de protagonismo. Então, tem toda uma mobilização aí para acessar direitos de outras políticas públicas e para ela também se empoderar na sua participação.
em vários espaços, nas conferências, nos conselhos, nas audiências públicas e nos próprios serviços, né? Uhum. E tem um processo de atuação relacional, que é esta análise, né, das fragilidades, das rupturas, das exposições a violações e da retomada do seu projeto de vida, né, individual, do seu projeto de vida no conjunto da sua família, do seu projeto de vida de participação naquela comunidade e de apropriação dos espaços públicos e da própria cidade, né? E nesta relação é que o trabalho social com famílias no PAIF, no Programa de Atenção Integral, né, discute estas problemáticas em conjunto, né, em grupos de trabalho, e vai, né, resgatando esta lógica da capacidade, do pertencimento, né, do afeto, da acolhida, da escuta, que é o que foi mencionado tanto no vídeo da Fiocruz, como foi também muito bem dito, né, pelo Anderson. E o serviço de convivência organiza por faixas etárias e também tem muitas atividades intergeracionais, né? E ele tem muitas visitas, além de muitas discussões de cada uma dessas situações, visitas aos espaços públicos, né? Acesso a esta população, trabalho com esporte, com cultura, com lazer, com análise, né, das suas dificuldades, com análise da história, né, com análise da formação da sociedade brasileira, por grupos, e esses grupos depois, né, também, como Anderson disse, ele estava numa unidade de acolhimento e ia fazer a abordagem de rua. Então, a troca dessa população nessa perspectiva, né, de possibilidades é muito grande. E fortalecimento desses vínculos familiares, muitas vezes é muito complicado, né, Anderson? Porque tem situações de crianças que sofrem violência doméstica, né? Os pais são usuários de drogas. Demais. Como é que você vê isso e esse trabalho? Eu acho que hoje a importância, né, da assistência, do Sistema Único de Assistente Social, né? Primeiro, eu acho que a importância é de parabenizar os 21 anos da Lei Orgânica de Assistente Social, né? E a vinda dos 10 anos, né, dos SUAS. Eu acho que primeiro você cria, constitui, né, e traz para onde vai atender. Porque a assistência, a família não pode achar a porta de entrada. Você entra pela porta de entrada. Não tem porta assistência. Né? Ela tem os serviços, ela tem a escuta. Né? E para nós é importante. O rompimento de vínculo é muito grande, porque assim, a habitação, ela garante a moradia. E as famílias vão para lá. E aí, se você não tem a proteção do convívio da família? Porque você quebra também, dentro de uma casa, os vínculos familiares. A discussão é muito grande. Né? Filhos... crianças que vão trabalhar, né? Eu falo muito isso, né? Eu hoje, eu moro num prédio onde eu vejo tudo isso. E é importante. Mas eu vejo a importância do CRAS e do CREAS, principalmente, né? Vai na casa, vai bater. Olha, hoje tem atividade no CRAS, né? Minha companheira, ela vai fazer fuxico. Ela vai no CRAS fazer fuxico, quer dizer, artesanato, né? A minha filha aprendeu a fazer pulseirinha. E ela faz pulseirinha para levar na escola. Então, essa é a convivência da assistência com a família. E aí, como é que está o seu companheiro? Vocês estão indo no dentista? Como é que está o atendimento? Então, acho que é essa. Que você não pode falar, quebra. Vê, né, se tem criança no trabalho. No trabalho infantil. Né? Eu acho que é essa a importância. Se tiver, como vai, como fazer, como convidar aí para o serviço, ir lá, conversar, discutir. Ou o serviço vir até ela. Né? Eu acho que é essa a importância hoje da assistência social. Ela é uma rede de proteção. Né? Que se é bom, qual é o momento, furar essa rede de proteção, né? E o amparo, aonde está o amparo, né? Então a assistência hoje, ela deixa de ser assistencialismo, né? Ela para de ser como era falado, não, é só para dar isso, é só para fazer aquilo, é uma cesta básica, caridade, não, ela passa a ser política de verdade, né? Desde o complemento, eu acho que isso que a secretária Denise fala, desde o complemento de tudo isso, eu estava escutando uma ministra falar, né, no diálogo com a sociedade civil, né, do Brasil sem miséria, né, a importância de tudo isso, a importância de desde do município, do estado com o ente federativo. Né, e não adianta você falar, não, aqui não tem, aqui tem, e como nós vamos fazer? Porque se o governo federal, né, na hora do cadastro, na hora do censo, na hora da pesquisa, não saber qual é a necessidade do município para aquela família, para aquele cidadão, para aquela cidadã,
né, não tem como a efetividade da política. Então, para nós é importante a participação. Uhum. Né, e a dizer para que serve o CRAS, o CREAS, o serviço de acolhimento, para que essa família possa ir, né, para que ela possa chegar. O que chega. Então, acho que é essa rede, né, fortalece uhum. vínculos, acompanha, monitora, né, mapeia. Né, não é só, ah, recebeu o Bolsa Família, vai lá, pega o dinheiro. Não. É, como é que está? A criança está na escola? Que é o acompanhamento mesmo, né? Acompanhamento. Eu acho que é legal. Pois é. A gente falou aí rapidamente no trabalho infantil. É, como é que está o programa de erradicação do trabalho infantil no Brasil? É, o programa ele sofreu um reordenamento daquilo que se entendia como PET, né? Programa de Erradicação do Trabalho Infantil. Nós fizemos um levantamento com base no censo de 2010 e na PNAD, né? Na Pesquisa Nacional do Domicílio, e pudemos perceber a mudança de cenário que o Brasil sofreu nessa última década, né? E daquelas atividades tradicionais, da carvoaria, da cana-de-açúcar, né, nas empresas, com a atuação da fiscalização do Ministério do Trabalho, do Ministério Público do Trabalho, com o acompanhamento, a organização e a denúncia do Fórum Nacional de Erradicação de Trabalho Infantil, com a organização das políticas para esse atendimento, essa fase ela foi superada. Mas hoje nós temos, né, situações em que as crianças e os adolescentes estão em atividades nos grandes centros urbanos, em atividades de venda nas ruas ou em atividades de pequenos comércios, né, junto com suas famílias ou com pessoas próximas e conhecidas. Essa... E a agricultura familiar também. E no meio rural... no campo com a agricultura familiar. Então, muda muito, né, o formato daquela exploração e hoje elas estão em 97%, né, de crianças até 14 anos e 83% de 14 a 17 anos, elas estão na escola e ainda assim elas desenvolvem alguma atividade. Né, junto com as suas famílias ou nesses espaços que nós estamos mencionando. E também nós temos situações de trabalho doméstico ou de trabalho, né, daí no tráfico, uhum. e da ilegalidade. Apesar de que todos são ilegais, né, qualquer trabalho no Brasil abaixo de 14 anos e entre 14 e 16 só com a aprendizagem, né, é que é permitido. De 16 a 17, até 18, algumas situações, não pode ter exposição, tem que frequentar a escola. A nossa legislação é muito fortalecida nesse sentido. Né? E aí nós pensamos com um conjunto também de todas essas políticas públicas, educação, saúde, trabalho. Então a educação com a escola em período integral, onde tem maior incidência, as escolas terão nessa expansão de jornada. A saúde no aspecto da prevenção, na notificação e depois no atendimento para as sequelas desse trabalho. A assistência social faz a abordagem, faz a recepção nos serviços, no serviço de acolhimento, né, no serviço de convivência, o trabalho, a lei da aprendizagem com fortalecimento, o lançamento de um Pronatec, uma qualificação profissional específica para jovens. Né, e nós temos percebido pela PNAD, de 2013 para 2014, a de 2014 sai agora, né, na metade do ano, uma redução de 10% ao ano destes casos. Ainda temos situações preocupantes, mapeamos qual a atividade por região e por município e estamos desencadeando reuniões regionais, estaduais e audiências públicas para firmarmos esse protocolo de atenção com cada uma dessas áreas e a participação da sociedade civil, né, em 1.913 municípios que concentram 73% dos casos de trabalho infantil no Brasil. Anderson, quais são hoje os principais desafios para as políticas de assistência social? Que obstáculos têm que ser vencidos? Eu acho que a política de assistência social, né, ela trabalha, assim, os obstáculos são mínimos, né?
é a discussão do federalismo, do pacto federativo. Né? Eu acho que hoje o governo federal repassa recursos ao município e o cumprimento dos municípios. Né? Eu acho que isso a secretária Denise Colim disse muito bem. A pactuação na CIT. Né? É essa a importância para nós. Porque, assim, serviços para a população de rua é sensibilizatório. Não é eu não quero no meu município, eu preciso do meu município. Né? Eu preciso efetivar essas políticas. Então, para nós, é que gestores municipais, né? Não estou falando de secretários, eu estou falando de quem faz a política, que é o prefeito, é o vereador. Né? Que aí o secretário, aquilo que ele atende, ele recebe o orçamento, dotação orçamentária, né? O plano plurianual, a lei de diretriz orçamentária, tem um monte de coisa, se a gente for discutir. Mas para nós a importância é na ponta. Seu prefeito, seu governador, né? A política de assistência social ela vem efetivando isso. Né? A intersetorialidade do federalismo da discussão. Mas muitas vezes eu faço um pacto, eu aceito, mas não faço no município. Então a gente pede para que, né, atenda. Atenda isso. Centro POP, criação de serviço de acolhimento, né, o recurso. Hoje são bilhões, né, eu falo, eu fico muito contente. Assistente social hoje é o terceiro maior orçamento da União. Ela era o último da União há muito tempo atrás. Hoje ela é o terceiro maior orçamento da União. Então não é por problema de dinheiro, é por aceite. Então a gente precisa vencer isso. Né? Então para nós a importância disso. E a conferência, 2015... tem a 10ª Conferência Nacional, né? Que aí vai tratar de um monte de questões. Eu acho que do avanço, né, de tudo isso da política. Bom, nosso tempo chegou ao final. Eu vou dar um minuto para cada um, para o recado final de vocês. Secretária, por favor. Eu vou aproveitar o gancho da perspectiva e dizer que ao consolidarmos e termos capilaridade do sistema, né, em toda a territorialidade brasileira, o que nós agora precisamos é qualificar este serviço, oferecer condições de trabalho, né? Boas estruturas, capacitação profissional, que temos uma política nacional e um programa em parceria com as universidades, uma rede de 121 universidades com os estados para a qualificação dos trabalhadores, a nossa fortalecimento também dos nossos serviços, no sentido de angariarmos os recursos necessários, né? Ainda, embora sejamos o terceiro orçamento de políticas sociais, né? Ainda assim, né? Precisamos fortalecê-lo, precisamos ampliá-lo, né? E precisamos estruturar esta oferta da maneira mais próxima com a comunidade e que responda com qualidade às necessidades e às demandas dessa população. Portanto, precisamos rever também as nossas atribuições e o nosso pacto federativo. O Anderson colocou muito bem, né, em relação ao que compete e a como cada uma dessas estruturas irão participar e irão se estruturar, analisando agora exatamente como está sendo desenvolvido e desencadeado em cada município, em cada estado, em cada região brasileira, né? E a conferência vai tratar do plano decenal de assistência social. Em 2015 vencemos o primeiro plano decenal, a conferência de 2003 propôs a implantação do SUAS, ele foi criado como política nacional em 2004, como sistema através da NOB, da NOB SUAS em 2005. Completamos 15 anos, fizemos um plano decenal para a estruturação do sistema e agora um próximo plano decenal com planejamento e com vinculação do plano do PPA, né, do plano plurianual orçamentário, com as ações e com as ofertas para esse público. Acho que teremos uma boa discussão no país para os próximos 10 anos. E para maiores informações das políticas de assistência social, é só acessar o site do Ministério do Desenvolvimento Social, né? Está na nossa tela, www.mds.gov.br. Muitíssimo obrigada, secretária, pela sua participação. Anderson, seu recado final. Eu quero deixar a todos os usuários e usuárias desse Brasil, né, que dentro do Conselho Nacional, nós criamos o Fórum Nacional dos Usuários. Então, participe da 10ª Conferência de Assistência Social e venha participar do Fórum Nacional dos Usuários. O Fórum Nacional dos Usuários é para fortalecer o CRAS, o CREA, o Centro POP, o Bolsa Família, que não é Bolsa Vagabunda, é Bolsa Família, é complemento de renda para você, e o BPC para pessoas com deficiência e idosos acima de 60 anos. Então, eu quero deixar isso, que a política de assistência social, ela tem dado
o seu valor, o seu clamor a nós. Agora basta nós, usuários da assistência social, participarmos. Obrigado. Muito obrigada pela participação de vocês. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre as políticas de assistência social. Agradecemos a presença de nossos convidados, Denise Colim, secretária nacional de assistência social do MDS, o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, e Anderson Lopes Miranda, do Movimento Nacional da População de Rua. Agradecemos também a sua audiência. E você pode rever o Cenas do Brasil no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. E pode mandar sua sugestão para o nosso programa pelo endereço eletrônico cenasdobrasil@ebc.com.br, pelo Facebook e Twitter da NBR. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá.